Uma quadrilha foi presa hoje de manhã depois de assaltar uma clínica odontológica na Zona Sul. Durante a ação, um dos suspeitos tentou matar uma mulher depois de descobrir que ela é policial civil. Mas o criminoso acabou atirando no próprio pé. A clínica assaltada fica na área do São Francisco. A escrivã da Polícia Civil aguardava uma consulta quando os suspeitos invadiram o local. Segundo a polícia, depois de pegar a bolsa da escrivã, um dos assaltantes encontrou a carteira funcional dela. Ele descobriu que a mulher era policial e tentou matá-la. Segundo a polícia, um dos suspeitos ainda efetuou um disparo no rosto da policial, mas a arma falhou e depois disso ele tentou manuseá-la e acabou atirando no próprio pé. E sem explicação, porque a policial estava de olhos fechados, ele disparou a arma de fogo e pegou em seu pé. Parece até algo divino. Matheus Ícaro de Menezes foi quem tentou matar a policial. Além dele, mais 5 pessoas foram presas, entre elas, essa mulher. A arma usada no crime foi apreendida e pertences das vítimas recuperados. A quadrilha vai responder pelo crime de latrocínio tentado. Uma adolescente foi apreendida depois de tentar assaltar uma casa no Monte das Oliveiras, zona norte de Manaus. Ela usou uma arma de brinquedo e teve a ajuda de um homem que fugiu. Na testa de Iago Santos, dono da casa invadida, as marcas da violência. O crime foi por volta das 7 horas da noite dessa quarta-feira na Rua J deste conjunto particular. Um homem não identificado e uma adolescente de 15 anos entraram na residência e anunciaram o assalto. Era aniversário dela, né? A gente ainda estava saindo. Ainda estava saindo para comemorar o aniversário dela ontem à noite. Volta umas 7h50 da noite. Aí eu abri o portão da minha casa, saí com o carro de ré, coloquei o carro do outro lado da rua e entrei, né, para ir buscar ela. E trancar a casa na saída. Aí quando eu entrei em casa, ela ainda estava terminando de se maquiar e eu sentei no sofá para esperar ela entrar, né? Para esperar ela sair. Aí foi quando eu sentei no sofá, foi uma questão assim de 2 minutos, pelo menos, mais 7h52, por aí. Foi na hora que ele entrar em casa. Iago percebeu que a arma usada pelo homem era um simulacro e reagiu. Os dois lutaram enquanto a esposa dele segurava a adolescente de 15 anos. Mas mesmo ferido, o suspeito conseguiu fugir por uma área de mata. Já a adolescente foi detida pelo casal e por vizinhos até a chegada dos policiais e encaminhada para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. Mas o detalhe é que, segundo a polícia, um dia antes ela cometeu um crime e foi liberada. Ela estava fazendo aquela muvuca assim, né, para tentar intimidar a gente, né? Bora, me dá lá o dinheiro e tal. A participação dela era essa. Enquanto ele estava com a arma ali tentando fazer a gente ficar com medo, né? Ela estava só tentando fazer essa intimidação, lhe gritando todo o tempo, pedindo dinheiro, pedindo isso, pedindo aquilo. Nenhum objeto foi levado. O marido e a esposa sofreram apenas ferimentos leves. Já o vizinho do casal, que também lutou com o suspeito, quebrou o pé. A polícia vai investigar o caso. É, e os assaltos a residências estão mais frequentes. De ontem para hoje, 3 casas foram assaltadas. Na maioria das vezes, as famílias acabam reféns dos bandidos. Denise já teve a casa invadida por bandidos. Na madrugada do assalto, ela dormia com a família. Estava fechada, eles ainda até deixaram a porta fechada, mas arrancaram esse miolo, porque assim, é uma coisa incrível, porque a gente nunca imaginou que uma porta de ferro desse, alguém ia conseguir arrombar, né? A irmã dela, que morava nesta casa ao lado, também foi assaltada e depois disso, a rotina mudou. Eu não dormia. Eu dormia no meu horário de almoço, na fábrica que eu trabalhava, né? Eu ficava deitada na cama com a sensação, assim, todo o tempo de que tinha alguém me olhando, de que ia entrar, e várias vezes eu levantava, vinha olhar na porta. Casos como esses têm sido comuns. Dessa vez, nada de grave aconteceu com as irmãs. Já pensou se de repente eles tivessem acordado, a gente no susto tivesse desesperado, feito alguma coisa, né? Porque hoje, do jeito que está, a gente vê recentemente por aí pelos jornais, eles entram para assaltar, ainda estupram as mulheres, estupram as crianças, né? É um perigo. Mas em muitos casos, a situação é diferente. No último sábado, 5 pessoas foram feitas reféns, entre elas uma criança de 11 anos.
anos. Quatro assaltantes pularam o muro da distribuidora, onde também fica a casa da família, na zona oeste da capital. Os bandidos amarraram as mãos das vítimas com fios de computador, depois taparam as bocas com fitas. A quadrilha levou R$ 2.000, objetos pessoais e o carro. Nesta residência, na zona centro-oeste da cidade, três homens invadiram o local e um outro ficou esperando aqui do lado de fora. No momento do assalto, haviam 7 adultos e 4 crianças dentro da casa. Eles levaram TVs, notebook e os celulares da vítima. Os homens ainda deram 2 tiros na casa do vizinho da frente porque ele estava gritando por socorro. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, de janeiro a agosto foram registrados 636 roubos em residências aqui em Manaus. E só nos primeiros 20 dias de setembro já são 48. A gente está verificando aí um crescimento nesses números de roubos a essas residências. São residências que não estão em condomínios fechados, ficando mais vulneráveis, né? Então, o ideal é o quê? No momento que essas pessoas estão chegando em casa, principalmente adolescentes que saem das faculdades, por exemplo, jovens, né, que saem das faculdades 11 horas da noite, chegam em casa tarde da noite ou saem muito cedo para o trabalho, sempre dá uma volta no quarteirão, vê se tem algum carro estranho, vê se tem pessoas estranhas. No momento que está chegando na residência, buscar colocar o carro de ré para ficar olhando se chega alguém, né? Não ficar perdendo tempo em WhatsApp, vendo o celular no momento que está dentro do carro, porque tudo isso aí acaba despertando a atenção dos criminosos, que acabam agindo e fazendo as vítimas. Mas os assaltos não acontecem só nas casas em bairros. Condomínios de luxo também têm sido alvo das quadrilhas. Essas associações, ela escolhe grandes empresários, né? Condomínios luxuosos, e aí muitas vezes vem de fora do estado, ou fogem para outro estado, dificultando o trabalho investigativo. As vítimas devem tomar cuidado. Segundo a polícia, é bom não guardar joias e quantias altas em dinheiro em casa ou na empresa. Às vezes, os próprios funcionários da família podem passar informação sobre objetos de valor que tem na residência. A seguir, a primeira reportagem da série sobre a rota do tráfico de drogas no estado. Já são 30 toneladas em 2 anos. Nós voltamos em 2 minutinhos.